Stage 2 bem feito, bonitinho, né, rapaziada? Quinta. Aquilo que eu falo da ultrapassagem, agora fica mais fácil ainda pra vocês verem. Dando pé de quinta. Salve, salve, bengados e bengadores, beleza? Bora começar mais um vídeo aqui na oficina dos Ups, fazendo o serviço que a gente mais faz desde quando abriu a oficina. Aqui vai entrar um Stage 2, esse Up é Stage 2, esse outro Up é Stage 2. Estamos falando aí de, com certeza, o trampo que mais sai pro Up TSI, que é o remap do Stage 2. Quando você fala remap Stage 2, em cima da turbina original, por isso é o que mais sai. Aqui é um caso de Up Stage 3, mas para ser Stage 3 tem que trocar a turbina. O que vocês vão ver hoje é a potência de um Up TSI todo original na parte da turbina, porque na parte de escapamento, aerofólio, a gente vê boas mudanças. Esse Upzinho já tá com o aerofólio do Up GTI, olha só que louco que fica, desenho muito da hora. Com a ponteira dupla, estilo Golf GTI. Recentemente eu comentei com vocês aqui no YouTube falando que o dono de Volkswagen se baseia muito em Golf GTI. Com certeza é a base para muito dono de Up modificar e fazer as modificações. Rodinha da hora. Aqui para frente a gente vê também alterações no cofre do motor, como pressurização com válvula, dando aquele espirro monstro, intake. O intake vai dar o espirro direto da boca da turbina, e aqui a gente vai ter o duplo espirro. A gente mediu o carro entre aspas original e já tem o remap, mediu com 125 cavalos na roda, abastecido no etanol. Com certeza com o remap do Benga TV a gente consegue melhorar essa potência e colocar tudo que eu mostro para vocês, como hard cut, controle de largada, pipoquinho da hora, fechou? Vamos começar mais um vídeo aqui no YouTube, na fábrica dos Up fuçado. Precisou de orçamento? Pode chamar em 19 99982 3239. Vamos começar mais um Upzinho. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan. Vou mostrar pra vocês então o resultado do Up TSI que não está original. O Plínio já falou aí no começo do vídeo que esse carro já tem um remap, porém é um remap que não tem o mesmo ganho de potência do Benga TV. Esse carro está abastecido no etanol, então o mapa no etanol mediu 125 na roda, 134 no motor, com uma aceleração em 14,2 segundos. Eu tenho certeza que com o nosso arquivo a gente vai conseguir aumentar essa quantidade de cavalos e diminuir a aceleração. Vamos ver a curva de potência. Curva de potência também a gente vai conseguir melhorar. Vocês podem observar que tem uma leve caidinha aqui no final, que no nosso mapa só abastecido no etanol é para ter uma curva lisinha e constante até o final. Essa caidinha aqui normalmente dá quando está abastecido na gasolina, o que não é o caso desse cliente que está abastecido no etanol. Então vamos agora passar o mapinha e ver aí os ganhos do mapa Stage 2 Benga TV.
Agora sim temos um Up Stage 2 de respeito. De 125 cavalos na roda, conseguimos subir mais 10 cavalos do que já tinha, então foi para quase 136 cavalos na roda, 148 cavalos no motor e diminuímos a aceleração também em quase 1 segundo. Outra coisa que eu preciso mostrar para vocês também é sobre a curva de potência, que no antigo mapa ela dava uma boa caída e agora vocês podem observar que é uma curva bem mais lisa e progressiva até 6.000 RPM. Vamos ver a questão do torque também como que ficou, 24,3 kg de torque, e eu tenho certeza que o cliente vai ter um carro aí muito mais forte e ele vai sentir a diferença no pé do antigo mapa para o mapa do Benga TV agora. Vamos lá, testar mais um Up TSI finalizado na oficina do Benga TV, esse upzinho com escape duplo, não foi feito aqui na oficina do Benga TV, mas a configuração de abafador também achei bem da hora, pelo ronco que produz, e de boa dentro do carro. Falei do duplo espirro, olha ele aí. Você ouve a turbina enchendo nitidamente e solta pro espirro. Vai liberar a pista e quando liberar vamos colocar pra moer. Vamos ver se vai liberar. Será que vai liberar? Vai liberar, vai liberar. Vai conseguir fazer a curvinha mileta. Curvinha de teste do Benga TV. Não tô lembrado se esse Up tá com suspensão preparada ou não. Essa curvinha já ficou fácil, hein, pros testes do Benga. Cê é louco, a piseira ficou top. Nada como um Stage 2 bem feito, bonitinho, né, rapaziada? O bagulho é top demais, velho. Os espirrozinhos, agregando aí. O carrinho tá top. Up com 71.000 quilômetros. É, meus amigos, isso aí é o Up TSI Stage 2. Configuração que sai pra caramba na oficina do Benga TV, como falado no início do vídeo, é disparada aí a configuração que a gente mais faz na oficina do Benga, pelo custo, né, que não é tão caro comparado ao Stage 3, onde tem um custo mais elevado, e você consegue fazer rápido e fácil. Um Stage 2, fazendo tudo, downpipe, filtro, remap, no mesmo dia a gente entrega em 2 horas, 3 horas no máximo. Às vezes até antes, viu, rapaziada? É um serviço que realmente a gente tá muito bem acostumado a fazer e sabe que fica bom, né? Esse aqui é um serviço que eu faria tranquilamente todos os dias, se preciso for, o tempo todo. Porque dificilmente dá errado. O serviço vai dar errado quando o carro tá ruim de manutenção. Num padrão de manutenção bala, tudo aguenta o conjunto. Subidinha de teste da placa. Força de um carro 1.0 subindo, ó. Esse carro aqui tem que ser estudado pela NASA. A NASA tem que pegar um dia, colocar num laboratório, tá ligado? Falar, vamos testar essas caixas de leite, entender o que a Volks fez nesses carros. Porque, ó, eu vou falar pra vocês, cara, só alegria, irmão. A gente que tá acostumado a mexer em vários e vários ups, esse serviço dá muito certo. Quero ver o seu aqui. Basta agendar em 19 99982 3239. O editor já vai colocar na tela para dar aquela facilitada. Carrinho é da hora, é um kartzinho, rapaziada. Toma ele espirro na orelha. Estamos acelerando forte e o carro nem sinal de um ronco que incomoda. Achei bem tranquilo o roncozinho. Vocês virem dinamômetro, né? Dando os pipoquinhos, pipoco evidente, dá pra ouvir os pipocos. Esse é o Stage 2. Já falei várias vezes e vou repetir. Mais vale um Stage 2 bem feito do que um Stage 3 querendo economizar peça, comprando peça usada, turbina usada sem procedência. Nesse padrão é melhor nem fazer o Stage 3. Faz o Stage 2 bem feito que vai ser sucesso. Detalhe que o cliente comprou recente esse Up. É mais um cliente aí que compra numa semana, na mesma semana já tá vindo fazer trampo com nós.
E já pegou o carro fuçadinho, né? Mostrei lá aerofólio, mostrei pressurização, intake, ó. Nossa. Toma, ele espirra. Esse é um Up TSI Stage 2, rapaziada. Vocês estão vendo aí em situação acelerando, andando de boa. É legal a gente falar de quinta marcha, igual ele tá agora. Quinta marcha, mais ou menos 2.500 giros, atolei o pé. Ó como que ele vem progredindo. Por isso que a gente fala que é legal fazer o remap também, não só pensando na questão de moer, tirar racha, bengar a galera. Isso com certeza é o principal de quem gosta. Você tá fazendo para bengar outra pessoa na rua. Agora, a questão de digeribilidade do carro, isso é muito top também. Você não precisa reduzir marcha para ganhar velocidade rápida. Ó, de novo, tô a 98, dei o pé inteiro de quinta, 105, 108, 11, 14, já era, já é o tempo suficiente para você fazer a ultrapassagem, passar o amiguinho sem precisar reduzir marcha. E isso vai se traduzir num carro fazendo mais média de combustível. Você não precisa reduzir quarta, terceira, dar o pé e acelerar. Aqui o correto seria a terceira, eu mostrei de quinta, né? A terceira, como que vai? É ignorância, não tem necessidade de você ultrapassar dessa maneira. É só quando você tá no peguinha mesmo que você vai reduzir a marcha. Agora, se tá numa situação de rodovia para ultrapassar o amiguinho de quinta marcha, pode tranquilo dar o pé que não tem erro. O carro vai responder, mesmo não sendo a marcha ideal para o máximo desempenho. Tá ouvindo esse barulho? Barulho do ar ligado, quinta. Aquilo que eu falo da ultrapassagem, agora fica mais fácil ainda para vocês verem. Dando pé de quinta. Top demais, rapaziada. Seu remap aí do Benga TV. Forte em todas as faixas de rotação, mesmo com ar ligado, tranquilinho. E assim a gente vai finalizando mais um vídeo no YouTube nessa oficina que mexe todos os dias em Volkswagen Up TSI. Um upzinho fazendo manutenção. Já viu o Up que vai água pro módulo? Pois é, estamos descobrindo mais um problema aqui em Up, ficando cada vez mais experiente. Aqui outro upzinho que chegou para fazer a manutenção, troca do óleo. Esse aqui que fez o Stage 2, vocês viram acelerando como que é. Só falta o seu aqui na oficina do Benga TV. Eu convido você a vir conhecer os nossos serviços para Volkswagen Up TSI, Up MPI, que modéstia à parte a gente entende muito do assunto e faz isso todos os dias. Sabe o que funciona e o que não funciona nesse modelo de carro, fechou? Aquele abraço, bengados e bengadores. No fear, see clear, you deserve to be great.